Domingo aqui, presente no autódromo, junto com o Tom Valle, estava ali dando as dicas para o Tom Valle. Tom é um piloto agressivo, um piloto que acelera mal a dupla. Futuro prefeito de Três Corações, olha o Otávio. Mas o que é isso? Parece uma taturana. Não, é brincadeira.